Sleep till now. Time to hustle. Try your last breath, Silvia. That's our girl. Não é que a gente não toque. Sim. Spilt. Breaking your ally was very challenging. But I found ways to have fun. Kavira. Who the hell are you? We're Ghost Recon. Rainbow sent us to extract you. Boha. I'm not going anywhere. Those Gorhams have my brother. You can't fight all the Sicarios alone. Alright, I guess it's a party. Well, let's go, boys. Ui, tá aqui mesmo um veículo mesmo lindo. Curto bem deste. Minibus. Bora! Não deixem entrar os motherfuckers verdes, conhos! Oh, meus coralhos! Vocês são uns 10, não é por nada. Aquilo é onde? Ah, é já do outro lado. Yeah, mas tipo... Oi, cuidado, tem bacanas à frente, hein? Tem! Baixem-se. Eles são mesmo do outro lado. Olha, chamei de reforço, já? Aí ele disse... Manda drone, if, se vous plaît. Atenção, ele está a mandar bombardeiros. Manda drone, boca de charroco. Salva o roubo primeiro, que está aí mesmo ao teu lado, e depois vai-me salvar a mim. Hoje, preferência. E já dá mais jeito. É por isso é que eu não morro. Um gajo consegue ver melhor. Ouve, tu vê lá, mas é como é que falas de jogo, hã? Mesmo a sério. Sniper on the roof. Sniper on the roof. Thank you.
Claro, um gajo tem que fazer esta treta mais coisa. Temos que pedir logo reforços e ir logo ter com o bacano. Ou então matar os gajos primeiro, cá de trás, os snipers, que é para não alertar ninguém, e tentar matá-los tipo silenciosamente. Somos três. Somos três agora. Acho que é mais fácil. Pois, mas eu já não jogo a bué. Não sei se sabes o que é que isso quer dizer. I'm driving. Wait. Então é bacana. Não vem? Bora? Operation Kingslayer has all the makings of a political mess. We sure stepped in shit this time. When the bureaucrats start asking us to bend the morals and laws, that I start to worry. The politicians come all the time. That's because politicians are the absolute ready made to take the fall. You mean us? You mean this time it's us? Oh, conho! Que Phoenix, ainda não conseguiste aprender a conduzir! Deus me livre! Só da frente, conho! Oh, madre! Really? Who the hell are you? We're Ghost Recon. Rainbow sent us to extract you. Boha, I'm not going anywhere. Those Gorhos have my brother. You can't fight all those Sicarios alone. Alrighty then. I guess it's a party. Wait. I keep saying we have to go out more, but this isn't what I meant. I didn't want to get you in trouble. It's not going out if you can't get in trouble. I'll find some high ground and do some recon. I'll let you know what I find. Tá aqui um veículo blindado, homem. Onde é que está o meu veículo blindado? Baia. Nem sei onde é que está o veículo blindado. Então anda para cima aí da montanha para matar os snipers. Olha aqui estes dois. Phoenix, vocês são uns caralhos, meu. Quem é que disparou para o gajo? O primeiro motherfucker. Pois, não era para disparar, homem. Era tiro sincronizado. Por isso é que eu marquei, senão não vale a pena. Estou a dizer para um gajo fazer isso silencioso. Olha ali um sniper. Oh, caralho. Oh, God, I'm bleeding. Man, go! Special locks my ass. Eu não morri. Eu estou a tentar matar snipers, que é os que estão a disparar contra a gente e os que me estão a ver. Enquanto eles estiverem vivos, não temos hipótese. Está aqui um. Eu não consigo mirar, já não jogo esta porcaria há tanto tempo. Fucking hell. Eu
Eu matei um, já não fui capaz de matar o outro, já foi mesmo tipo. Não, não é. Temos que matar os snipers de longe, sem dar canas. E depois é que podemos ir, que eles já não nos veem tão bem assim. Só que ter os snipers é fedido. A gente tem que agarrar e não podemos ir pela estrada principal. Subimos a montanha primeiro, com a gaja. A ver se a gaja é que fica aqui, Adão, caraças. Não sei se está para comandar a motherfucker. Ah. Então se eu meter parar, ela fica parada? Ah, então está-se bem. Então vou deixá-la parada na, lá naquela casota, onde, ela, onde a gente encontra. Mas não precisa para matar os gajos, não é? Não, porque tu matando os snipers... É só quero matar os snipers, mais nada. Depois de matar os snipers, a gente chama os rebeldes para nos ajudarem. Chamamos o... aquela treta lá da, da distração. E aí chamamos a gaja. Mas porque é que estes motherfuckers não esperam por um gajo, este cagão aqui? Olha, já estamos a ser caçados, meu. Foi o Isaac, foi um escunho. Um gajo vem. Este gajo está a falar do quê? Está tudo queimado também. Claro que não vamos fazer mal à gaja. A gaja é caveira, cara. Está brincando aqui. Ah! Olha lá para o Isaac, rolo. Não notas nada diferente? Ali onde diz... Não, não, não. Operação Arcanjo. Vá até a caveira. Scorpion Attack, rolo 99 e Isaac. Não notas nada diferente da gente? Pois, por isso é que ele sabe onde é que eles andam. O motherfucker. Uai. Maconho. O rolo é macho. Baia, parou a 50 km de distância. Quem é essa gaja aí à frente? Mas agora esta porcaria bloqueia aqui porquê? Mas eu há bocado entrei lá dentro mesmo. Quando estava a falar com a gaja, eu estava mesmo encostado a ela. Não vês? Sou o predador, caraças. Tu és a caveira, tens uma caveira, tipo, tem a máscara de predador, o que é que eu sou? Predador? Levou uma facada num pescanhoço. Já morreu. Esta gaja está a falar com quem? Deus me livre, está toda fedida da cartola, esta bacana, não é por nada. Oi, perdão. That's 20.
Alguém consegue ver, mirar os snipers e matá-los? Então marca os gajos, eu vou tentar matar um sniperzinho. Olha, atenção, estão a vir aí gaja. Eu vou a 3. Estão prontos ou não querem matar? Esquece. Mãos de manteiga. Fónix, já chamaram os gajos. Deus me livre. Como é que chamaram os gajos? Chamem os rebeldes. Call Pack and Tori for some reinforcements. Call the rebels to draw their attention. Let's see the rebels blow some shit up. Mandem ataques. That's one down. Jesus, grande coisa que eu sou. Já, estou a ver. Target down. Shit balls. We've got some rebels helping us out. I asked the rebels to do a recon of the area. I called the rebels for some indirect fire. Sniper vai com o caralho. Foi. Isto é assim, ou vai de uma maneira ou vai de outra. Buga. Let's go, girl. Wait. He's gone. Só daqui a 25 segundos é que tenho que bombardear outra vez. Não avancem à toa, meus! Caralho! Atenção. Tá bem, por isso mesmo, acalmem-se. Frag out, get some.
Took you long enough. He's gotta be here. How many rooms does this place have? Chamem reforços se conseguirem. Eu fico cá atrás, porque se vocês morrerem não tem hipótese. Se formos todos juntos vamos morrer bem mal. Não, não, o bacana nem sequer está aí, meu. Está cá fora. Isto está-me a apontar cá para fora. Para! Olha, fui! Merde! Estou cá atrás. Estou atrás. E há, na parte de fora atrás, está aqui bué da gajo. Eu pensei que eles estavam lá dentro, está aqui bué. Manda drone! O Isaac fica-te a proteger. Olha, cuidado, tens aí gajo. Já está aqui um de vocês ao pé de mim. Oh, que caralho. Deus-me livre, estou mesmo podre. O bacana não está aí. Aqui aparece-me a dizer que o bacana está a 200 e tal metros, ou é a gaja? Está a 200 e tal metros da gente, daqui de mim. Ah. Então, o que é que ela há bocado não vinha a ajudar? Eu meti a gaja para vir ajudar. Eu estou cá em baixo. O rolo deve estar aí mais ao pé de ti. Olha, já estou vivo, fiquei vivo. Mandei. Reforços. Esta merda está bloqueada. Isto dá para passar mesmo pelas escadas bloqueadas? Não. Não. Alright then. Está. Caralho! Vejam lá se conseguem mandar reforços. Mandem, chamem. Nobody. Reforço a caminho, shit. Onde é que vocês estão? Já estamos os dois com ele. Olha, mas cuidado, está a vir reforços. Ei, deixa-me passar, coño. Já estava a liderar, agora meteste-o parado. Escondam-se ou então, tipo, vêm reforços.
Roger that. Give him hell. Vê lá. Peraí. The drone is up. Vou ver se consigo meter o drone lá fora. Oi? Hã? Ah, mesmo aí no, nesse andar. Sou eu. Eles estão à entrada, mandei para a entrada. Matei uns quantos. Ah, boss. Olha, o bacana não está já aqui com a gente, caraças. O bacana está na escada a fumar, tipo, não se passa nada. Tipo, are you fucking crazy, man? Como é que eu deixo daqui mesmo? Fui eu sem querer. Fone que eu já disse, não jogue isto há 50 anos, lá eu sei como é que esta treta se joga. Aí vai doer de manhã? Fixe. Não faço a mínima ideia. Eu já nem sei como é que um gajo sai daqui ou caraças, ando perdido aqui no meio desta merda. É sério? Tipo, ah, já descobri a porta. Já. Aqui. Bora! Não. Go.
Já que estou à espera. Mas o bacana está a ir não sei para onde. Ou está a descer? Vámonos. Já não sei. Que é do gajo? Não, está lá atrás. Fónix demora mais tempo, boca de charroco. A sério. Tipo, entra, se pede a ti. Ou é preciso meter a gaja como uma coisa? Então vamos-nos. Olha, Isaac, não dispares. Qual gaja? A de Gigine já não está, já não existe. O backup está aqui, então não existimos, é? Ei, eu e o Rolo entrámos lá para tentarmos sacar o Git, mas o Git estava colado ao caminhão. Eu ainda tentei buscar outro carro, para tipo, por causa dos cabos da bateria, a ver se a bateria estava gasta, estás a ver? Para lhe fazer jumpstart. Mas o caminhão não quis pegar para a gente trazer a guita, olha. É, né? Oh, Rolling! Já podemos ativar o coiso, a tier, que é o que eu vou fazer. Espera aí, Isaac, só para ativar isto. É porque assim um gajo ganha... Ocorreu-te um erro porque és de labrego. Obrigado, Dina. I knew you would let them hurt me. Não! Então, onde é que está o killed? Map? Boca de charroco. É para aqui? Onde foi a Polícia Federal? Onde foi o seu backup? Tens isso no mapa, Rolo. Não há backup, não há nada. É a única forma de entrar no cartel. Não. Eu vou andando, não vou ficar à espera tipo no meio da street onde passam bacanos, né? Não vai contar? Não está completa? Como é que vai contar? Ah, então eu estava aí para a direita, estás a dizer para a direita, pensei que era para a outra direita. Ah, então, Fónix, eu estava a vir para aqui, conho. Isaac, entra lá. Se entrares aí... Ai, não, porque saíste. Eu acho que como a gente já está, não sei, mas tenta. I have my sources. Yeah, mete sim. So you won't tell me what happened? Aí, você não respondeu. Não respondeu o quê? Filho da puta, não carreguei o 3, monte de merda. Ai, o caralho. Sorte um cabrão, foda-se. Ah, destrua. So who are you guys? Ghost Recon. Não, vocês Ghost Recon. Offline, eu não, eu estou online. Like Rainbow Six. We're like the Rainbows, only we can drink more beer. Very fun. Oh, Isaac, se calhar está a aparecer offline que a gente está no meio de uma missão, já? Eu já disse, não vais conseguir entrar. Posso concluir? Consegues nos ver aí no game ou não? Engozo, you should shut your mouth. Vou fazer que a gente da puta.
Eu reclamava mesmo. Acabar a missão é que me aparece um erro e o jogo sai bem. Porque tu não me tens para pôr a tier. A gente teu para pôr a tier, temos mais direitos. A gente gosta da difficulty. Então não consegues, né? Pera, engraçada nação. Oh madre! Está-te entrando? Está-te entrando no cu? É, cara. Calma, rolo. Se saíres, os gajos se calhar entram ali. Onde é que ele anda? Ele nem sequer está aqui. Está explorando. E ah, tu não estás a fazer missão. Esquece. Tu não deves mamar népia. Está aqui a dizer que estás a explorar as coisas. Um dia logo. Marés, ainda nem sequer entrei aí, caralho. Estás nas nuvens. Estás nas nuvens? Então deixa a terra, a gente está cá em baixo, caralho. Estás aí a fazer. E aí está o bacana ali a jumpar de paraquedas. Está a jumpar de paraquedas, eu vi logo que estavas a jumpar de paraquedas. Ei, és um bocacharroco. Que live mais bacanal de todas. Liberdade alta. Scorpion Attack é o maior. Olha, já estás cá. Buga extrair esta treta. Já estás? Posso? Yeah. Auxiliar. Então, e já te meteste para aqui, para onde a gente está? Porque é que vocês, caralho? Pois não sei, o meu olho do pacote não está-te a ver. Coitadinho, caralho. Ainda estou a tratar da ferida. Ai não, é o Gigi que está a tratar da ferida. Caralho. Oh, Isaac, estás em live, atenção. Estou de farto de avisar, mas Deus me livre, é difícil. A gente foi-se embora, estamos farto de estaturar, pá, é chato. Melga, não matas ninguém, não fazes nada, atrás a atenção toda para um gajo depois estar sempre a morrer. Ficaste na rua, isto é muito pequeno para tanta gente. Isto é uma barraca, meu. Está aqui gajo do Jejin, está aqui gajo do Bop, uma data de gajos, está aqui os reféns, está aqui uma data de gente, está aqui o predador. Está aí, opa. Então, estás a explodi-la. Uma raiva do caralho. Lindo. Já viste as novas tretas? Novas? Para mim é novo. Tipo as ações, os gajos a falarem e caraças. Não, falar aqui com o people. Tipo, dá para mandar tipo, novas mensagens. Para aqui, para onde a gente está agora a jogar. Como é que se fala? Quando te sair as cenas, falas clicando no R1, L3, depois selecionas o que queres. Quem é essa loira? Não é esta, é aquela. Tens a Gigi e tens a outra, quem é a outra? Ah, silêncio, está aqui ela. Au revoir. Au revoir, mon chéri. O gajo a coçar. God damn it. Morre o people todo. Socorro. Estou a apaixonar-me. Oh, oh Isaac. Aí a sério, este motherfucker. Meu panasqueiro. Eu disse, a gente vai já embora, foi o que eu disse. É. Frag out.
povo, a gente já tá doido. O que aconteceu, meu? Moro, desliga a visão. Desliguei, foi a net. Eu não admitia, comigo havia chapada no rosto. De si. Foi sem querer, de propósito. Claro que foi de propósito. Ela sabe, estás a jogar com o rolo. Ela odeia o rolo. Mano. Olha lá, não há aquela cena do... Ah, tu não viste a gaja? A gaja esteve lá, porque é que não lhe sacaste a boina? Olha, arrebentar o carro da Gigin. Jesus Christ. Oi? Yeah. Quem é que está down, né? É o Isaac, este. Não sei, não estou a ver. Tu? Yeah. Watch out for the flashbang. Yeah, obrigado, Rô. És mesmo uma briga, então tu fizeste isso e eu estava a mandar a granada. Deixa o bacana ali mesmo, a arder, o boca de charroco. Ai, o caralho. Olha, está pegando tudo. Está preto. Está preto já. Estás a onde? Estavas ao lado dele. Olha o rebelde. Eu mandei granada ao estúpido rebelde. Vai lá ver o que é que é. Ai, o caralho. É sério. Olha, está aqui a caveira, primeiro aniversário. Ai, é que fixe. Grenade. Frag out, get some. Grenade. Aí eu curti mesmo ter aquela merda. Lá aqui os ranchers, mano. Ei! Ei! I'm bleeding a sério. Frag out. Frag out. I'm here to clear us. Estás a fazer? Estás a dormir? Estás com sono? Vou tirar uma soneca, não vejo perder. Tens que ir trabalhar, levanta-te, mas é. Vai doer de manhã, então olha. Não fosse para cá. Quem? Tenho nada a ver com o que é que estás para aí a dizer. Ei, a sério. Boca de charroco. Frag out, get some. Ei, o panaleiro do cão. A sério. Eis mesmo panasqueiro. Ei, rolo, deixa, abandonaste-me aqui assim dessa maneira.
Nunca pensei. Eu estou-te a curar e tu ainda estás a reclamar. Olha, a sério, Isaac. Estou a curar o rapaz e tu matas-me pelas costas, ainda por cima. Eu não matei, caralho. Então, não, morri do quê? Hã? Mandei drone médico, vocês morreram logo. Se calhar mandaste foi um drone explosivo ou qualquer coisa, porque mataste-me pelas costas. O cacharro. O que é que isto quer dizer? Frag out, uma merda colero. Lindo. Onde é que essa boca de charruca anda? Como é que um gajo troca de armamento mesmo, que eu não me lembro? Olha aqui o Isaac. Não, tipo, não sei como é que se troca a granada, caraças. Para outra treta. Aqui parece... Não faz nada, anda cá. Não fica nada. Estás morto. Ei, isso não vale. Um gajo tinha de ressuscitar. Bater. A sério, mas como é que um gajo muda mesmo a treta? Cuidado, cuidado, sai daí! Ora bem, deixa lá.